Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, e neste momento para fazer a análise da Gol, tá? Gol Linhas Aéreas, Operação de Aviação, super conhecida e semelhante à Azul, que a gente tem no portfólio, então análise bem tem aí um comparativo bem tranquilo de fazer, tá? Como a gente vê na tela, o comportamento do preço das operações é virtualmente o mesmo, extremamente correlacionado, testamento da nuance nas análises do mercado financeiro brasileiro, certo? Então assim, basicamente está no mesmo setor, é a mesma coisa, joga tudo junto. Não vejo sentido em aprofundar na operação. Essa ou a operação da Azul, certo? Como vocês podem ter percebido pela análise da Azul, uma vez que a questão aqui é a recuperação do operacional financeiro pós o período pandêmico, que aconteceu em certa medida, a gente tem alguns fatores melhores da operação, outros piores do que a pré-pandemia, mas que não foi acompanhado de forma alguma pelo preço dos ativos, gerando aí um desconto, um descasamento considerável, que gera um bom investimento para a gente, certo? Para mim, apesar da semelhança nas operações, a escolha é clara pela Azul. Tá, por preferir menor alavancagem aliada ao melhor comparativo operacional versus o pré-pandemia que serve como indicativo de maior desconto tá, versus a maior lucratividade absurdamente maior da Gol tá? em Azul nós temos aí no operacional financeiro os dados da Azul tá, o que obviamente faz sentido né? sem os mesmos ajustes aplicados aqui pela Gol ali que bota recorrente e por aí vai Tá apenas para uma base comparativa. A gente tem a Gol com uma receita ali, operacional líquida com crescimento de 51,8% year Earn Year, versus o mesmo período no ano passado. O EBITDA recorrente com um crescimento ainda mais agressivo, mais do que dobrando, 113,9% de crescimento year Earn Year, vale lembrar, sobre uma base bem mais fraca. Né? A margem vai a 25,2% versus uma margem da Gol de 23%, então menos qualidade operacional no caso da Gol, uma margem delta mais apertada tá aí o lucro líquido recorrente de 136,4 milhões, vale lembrar aqui, recorrente, né? Deve ter algum ajuste para fazer que deve casar um pouco mais com o lucro líquido com o prejuízo líquido da, da Azul, mas de qualquer forma revertendo o prejuízo líquido atingido no mesmo período ano passado, e bem mais positivo que os 728 milhões aproximadamente de prejuízo da Azul no período, tá? Como comentado, vemos uma alavancagem consideravelmente maior no caso da Gol, aqui tá? no momento eu vejo como um fator mais relevante do que a lucratividade, ainda estamos num período onde aquilo ali é muito importante, está meio apertado. Tá? E quando a gente compara o EBITDA de 2022 versus o EBITDA de 2019, a gente vê que a evolução do EBITDA mais agressiva no caso da Azul, que dada a correlação nos preços dos ativos, deixa o comparativo, evolução de preço do ativo versus evolução da operação representada pelo EBITDA. Mais discrepante, o que acaba possibilitando uma recuperação mais agressiva no caso da Azul. Tá? Por último, a gente fecha com alguns dados operacionais da Gol só para dar um pouquinho mais de cor, não vejo qualquer relevância nisso nesse momento. Isso aqui vai ser relevante na hora que a gente tiver uma volta à normalidade. Tá? Então, sem encher linguiça, vejo ambos os ativos descontados. O setor não me chama especial atenção. Tá? Eu vejo a melhor opção para alocação em Azul, pura e simplesmente porque venho a preterir lucratividade, botar como segundo, em segundo plano, lucratividade, por uma maior segurança, pela menor alavancagem, e um maior spread, uma maior diferença, evolução do preço versus evolução da EBITDA representando a evolução do operacional. Tá aí dúvida, dúvida eu estou sempre no Instagram, arroba investir com sim, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas sempre lá tirando dúvida, e vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo, e até as próximas análises aí, amanhã a gente tem também movimento da semana valeu galera beijão